Identity Five criou uma coleção de skins onde todos os personagens estão com uniforme de escola. Já vieram vários personagens e agora chegou a vez da Garner. E olha só, gente, eu ganhei do Luke a skin da Gardner com uniforme de escolinha. Gente, eu fiquei muito emocionada. Foi a primeira skin que eu ganhei no IDV. Muito legal, muito legal. E a skin é linda. Você já ganhou algum presente? Que fofa que é essa skin! E essas skins você não consegue comprar com fragmentos, com clues, você só consegue comprar com ecos. E agora eu vou colocar a skin na minha Garner. Olha que lindinha! Eu adoro essa skin de uniforme. E vou habilitar ela pro meu lobby. Ai, que linda, que fofa ela descendo as escadas. Adoro! Nossa, Luke, muito obrigada. Tô muito feliz, que muito feliz mesmo. E bora para uma gameplay, né, gente? Para estrear essa skin. Comigo tá o Husky, a Squall e Stacy. Muito legal, né? O Luke não conseguiu ir comigo porque ele tava ocupado. Ele só teve tempo para me dar a skin. Fiquei muito agradecida. Muito obrigada, Luke. Espero que eu vença essa gameplay para honrar a skin recebida. Moonlit River Park. Estou eu na casa do palhaço, do lado da Cypher. Ai, que vontade de já começar a decodificar. Não, quando a gente nasce aí já dá aquela vontade, mas toda vez que eu tô nessa Cypher vem o Hunter e me mata. Então eu saio correndo. O que que eu posso fazer? Tenho medo. Fiquei abaixadinha. Qualquer coisa, se meu coração bater, eu já pulo a janela. Eu sempre pulo a janela baixada para não dizer pro Hunter onde eu tô indo. Olha lá, já consegui ver aonde tá o Hunter, né? Porque deu um coió no Postman. Vou começar a decodificar. Hunter tá vendo a mecânica, não tá me vendo. Eu tô tão longe, não adianta eu sair para salvar. Tô vendo a movimentação da galera, né? Já o Husky tomou um coió para tentar salvar o Postman. Vamos ver o que vai acontecer. Eu morro de medo de jogar contra a Glory Queen, porque esse negócio dela fazer o fantasminha e vir me matar do nada. Enfim. Ai, gente, eu coloquei, sabe quem? O pet do fotógrafo que eu comprei por engano. Imagina, eu precisando de 4 mil fragmentos para pegar a skin do Koa, do Murro. E tenho aqui o fotógrafo para me lembrar que eu apertei sem querer a compra dele. Eu tava só olhando. Gente, ele caiu. Eu não terminei a Cypher, eu fiquei um pouco aflita. Tava pensando em ir lá salvar, mas eu vi que tava gente indo salvar também. Tô um pouco sem saber o que fazer. É agora que a gente faz complicação, né, meu Deus do céu? Olha só. Vou fazer um círculo. E eu vou voltar lá pra minha Cypher, porque eu sou cabeçuda. Eu comecei, eu quero terminar a Cypher, gente. Ai, como é lindinha essa skin! E o fotógrafo miniatura? Um mini, mini fotógrafo correndo atrás de mim. É fofo. Mas eu confesso, se fosse pra eu pegar um pet de Hunter, eu queria ou o Lizard ou. Ai, Stacy morreu. Pronto. Eu queria o Lizard ou eu queria a Mini Dream Witch, que eu achei fofo. O fotógrafo eu quero, pelo menos queria. É muito louco ele estar tá aqui comigo. O que que eu posso fazer? A gente tá em 5 cyphers ainda, gente. Essa partida promete. Promete desgraça sem fim. Ai, ai, ai. Lá vou lá pra essa cypher que tá pertinho. E vou começar a decodificar. A gente tá com a mecânica e com o Seer machucado. Apareceu a Dungeon aqui na minha bota. Vou avisar a galera. Pior que depois que eu preciso dela, eu nunca lembro onde ela tá. O que que eu posso fazer? Tô vendo a Bloody Queen lá no fundo, já pegou a mecânica.
sei o que eu faço. Eu vou confiar no Husky. O Husky tem um bom kite, até quando ele tá machucado. Então eu vou tentar decodificar aqui, gente, né? Que é o que a gente precisa, acabar com essas ciphers. Eu gosto muito da Gardner, porque a Gardner tem várias vantagens e uma delas é que ela decodifica rápido. Eu tô lagada, que eu posso fazer? Já disse pra vocês que eu prefiro um gráfico bonito do que jogar bem. Olha lá, lá vem a dona moça me pegar, não conseguiu. Graças a Deus tem uma distância, mas ela tá aqui querendo. Isso tá fazendo o Hunter ter tempo de salvar. Tô avisando, ó, o Hunter tá aqui comigo. Vai ter tempo do Husky lá salvar a mecânica. É importantíssimo a gente mandar mensagens no jogo. Eu já vi que ela saiu de perto de mim e vou voltar pra minha Cypher. O que que eu posso fazer? Eu comecei, eu tenho que terminar. Por conta disso, eu já morri várias vezes, mas... mania é mania, né? Mas tá acabando, né? Falta pouquinho. Chato que tá todo mundo machucado, gente. Todo mundo machucado. Tô avisando a galera que eu tô terminando essa Cypher. Nesse mapa, é o único mapa que eu consigo saber onde tá alguns baús. Então eu vou aproveitar que eu sei onde tá um baú e vou torcer por uma seringa. Vou avisar que eu tô abrindo o cesto, né? Pra galera não ficar achando que eu tô... fazendo Cypher, eu já vi que a mecânica se curou, deve ter sido com o robô. Ganhei uma seringa, olha só que legal. Vou me curar. Seer não tá se curando, não tá do lado da mecânica, então. Ah, ele tava kitando, gente. Não é do meu feitio deixar a minha habilidade, mas eu vou deixar a minha caixa de ferramentas e vou com a seringa. Porque vai que acontece alguma coisa comigo, eu já me curo. Essa caixa de ferramentas é muito útil quando você tá só você no mapa procurando a dungeon, porque você começa a quebrar uma cadeira, ela impede que os corvos fiquem na sua cabeça. Você nem precisa quebrar a cadeira de verdade, é só começar. Tô vendo que o Husky tá lá machucado, vou avisar a mecânica que eu tô indo pra ela ficar decodificando. Embora eu acredite muito mais no kite da mecânica do que no meu. Libertei o Seer e vou para um cantinho me curar. Acho que aqui já tá bom, o Seer caiu. Eu vou me curar, eu não tinha mais o Tide Tanner. Lá Seer morreu, coitadinho. Eu acho que o que eu tenho de seringa não vai resolver o meu problema. Ah, meu Deus. Tô machucada. Falta uma Cypher. Vamos lá. Espero que a mecânica esteja arrasando no decode. Tô chegando nessa Cypher que é a que tá mais próxima de mim. Coitadinha. Vou começar do zero. Não sei onde tá a mecânica. Agora eu sei. Tá apanhando da Bloody Queen. Coitadinha. Eu tô do outro lado do mapa, longe da dungeon. A mecânica caiu. Eu tô machucada. Eu vou tentar... será? Terminar a Cypher e me curar e tentar salvar? Era o que eu pensava, mas eu acho que eu vou atrás da dungeon, porque, olá, já passou da metade, não vai dar, gente. Eu vou... Luke, eu não vou morrer com essa skin, hein? Eu vou tentar pular na dungeon. Será que eu abro uma cesta? Não, ela já tá vindo pra cá, para. Se manda. É, tá morrendo. Morrendo em 3, 2, 1. Abriu a porta! Abriu a porta! Abre a porta, pelo amor de Deus! Já tem corvos na minha cabeça. Mas eu cheguei na dungeon e o Hunter não tá do meu lado. Uhul! É nóis! E se você curtiu, deixa aquele like, amigo! Se inscreve no canal e compartilha com alguém que você acha que vai gostar desse vídeo. Um beijo, até a próxima!